Este é o Minecraft medieval, um mundo onde tudo é possível. Derrotar dragões, ciclopes, invadir castelos, fazer itens de batalha insanos e até domesticar o seu próprio dragão de fogo. Tudo isso num mod pack com várias coisas que deixa a sobrevivência medieval ainda mais incrível, com um sistema de habilidade estilo RPG e muito mais. Porém, lembre-se, não é porque tudo é possível que é fácil. Este é um mod pack extremamente difícil e muito desafiador. E tudo isso e muito mais você vai ver aqui em Minecraft medieval. Certo, estamos aqui em Minecraft medieval. Aliás, bom dia, bom? Vocês estão bom? Como dá pra ver, tá uma grande névoa. Significa que o dia acabou de começar. E pra nossa alegria, eu tô num bioma que a única comida é essa porcaria aqui. Opa, boa tarde, jantar. Boa tarde, bom? Deixa eu pegar essa árvore aqui toda estranha aqui. Vamos quebrar ela pra ver o que acontece. Essa árvore tá demorando um pouquinho pra quebrar. Isso tá normal? E aí, parceira, como é que funciona aí? Foi. Ih, tá tombando. GG. Eita, o que é isso aqui? Tá, temos aqui madeira, spruce cone e graveto. Se eu não me engano, se a gente tiver um pouco de couro, uma unidade, isso, boa, a gente consegue fazer uma ferramenta diferenciada. A gente mistura 4 gravetos com um couro e vai dar 4 handle, que é um tipo de graveto. E se eu misturar ele com uma tábua, já dá pra fazer uma faquinha, que dá pra jogar ou dá pra bater. Aqui a real é que esse modpack tem várias coisas medievais que vai ajudar muito na nossa sobrevivência e vai deixar muito mais interessante. Como vai dificultar? O importante é a gente achar duas coisas. A primeira é a gente pegar ferramentas de pedra, vai ajudar demais. E a segunda é a gente achar um local pra morar. A terceira, que é meio opcional, é arrumar alguma coisa pra comer. Ó, um carvãozinho já pra esquentar as primeiras comidas. Supimpa, pânico. Pronto, melhorei nossas ferramentas. Agora tenho duas opções: sair em busca de um local pra morar ou explorar essa mega torre insana. Eu vou na torre insana. Que marca de pássaro é essa? Bom, já vamos torcer pra que eu não vá de arrasta pra cima nessa torre aqui, né? Eita, ela é uma daquelas torres difíceis de subir. Tá. Não acaba nunca. Por quê? Agora vai, agora vai. O que está acontecendo? O legal é que se tiver algum boss aqui, alguma coisa, já fui de arrasta, né? Porque não tem mais. Boa! Pra quem não sabe, isso aqui é uma Waystone, uma pedra de teleporte. Com ela, basicamente, eu posso teleportar pra outras delas. É bem útil, vou levar comigo. Aqui temos um baú que tem ferro, um mapa, penas e uma pérola do fim. Aproveitando toda essa vista aqui, eu já vi essa casa. Vamos nela ver se tem um fogão pra nós esquentar nossas carninhas. A minha dúvida é o seguinte: será que eu consigo chegar na casa com 3 coração e meio, fome, nada me acontecer pra poder esquentar minhas comidas lá? Na real, eu posso usar uma coisa diferente. Depois de 3 anos, quando essa árvore quebrar. Foi! Madeira! Aqui a gente tem um mod muito legal. Primeiro, eu crio uma fogueira. Eu coloco ela no chão e a fogueira regenera a minha vida se eu estiver perto dela. Eles copiaram isso do jogo Zelda, tá? Mas eu gosto muito. Esquentei carninha, tá tranquila esquentando. E agora aproveitar a vida. Certo. Nossa, eu perdi quase tudo que eu usei pra fazer a fogueira. Bom, sem problemas. Agora o ideal seria dormir, até porque pelos barulhos tá ventando muito. E tá cheia da mobaiada por aqui. Que isso? Peraí! Tudo encantado. Calma. Ô, galera, calma aí, não me ataca não. Você achar que esse local aqui não é pacífico. Opa, boa tarde, dá licença. Caraca, tem muita coisa, pega tudo. Opa, boa tarde. Meu Deus do céu! Pronto, tá. É aqui que entra um grande problema do Minecraft medieval. Vocês podem estar vendo que eu tenho um capacete, um peitoral de ferro e algumas ferramentas. Eu não posso utilizar. Elas caem do meu corpo. E como vocês podem ver, aparece uma mensagem na tela. Você não pode usar esse item ainda. É porque aqui no Minecraft medieval, a gente funciona na base de níveis. Esse daqui, o nosso nível de defesa é 1. Enquanto ele não estiver no nível 8, eu não consigo usar armadura de ferro. E consequentemente, tem pra mineração como picareta e ataque como espadas. Como vocês podem ver aqui embaixo, eu tenho 2 níveis de XP. Se eu upar o defesa, vai gastar os 2 níveis. Quase nada. Então não é uma coisa tão fácil assim. Por enquanto, eu esvaziei meu inventário e eu vou derrotar esse esqueleto. Foi boa. E agora vamos subir aqui pra ver o que tem. Oi, mais uma. Boa. É um local bem escuro. Tem um mapa de exploração. Tem uma adaga de ferro que eu consigo usar. Vamos levar ela. Vamos levar 2 dela, na real. Por agora, vamos comer um pãozinho. Eu também achei um mapa de exploração. Eu posso ir nele depois. Olha, o pássaro voltou pra cá. Bom, depois de todos esses malbocados, pelo menos eu já sei que eu não quero morar aqui. Mas aos poucos a gente vai conhecendo o mundo. E na realidade, eu já consegui evoluir mais um nível de defesa. Eu tô no nível 3. Talvez não demore tanto pra chegar no nível 8. Bom, um balde eu consigo utilizar, né? Uma parte boa que ficou bem mais fácil subir aqui agora, né? Eu coloquei o meu Minecraft em 59 chunks. O meu PC não tá. Meu PC não tá bom, não. Ó, temos ali uma casa. Uma casa só que de barro. Pra cá onde a gente veio. Pra floresta. Aparentemente não tem nada muito interessante. Fora aquilo ali que eu não sei o que é. E bem ali tem uma casa igual a que a gente já explorou. Eu acho que eu vou
pra cá, parece mais interessante. Deixa eu só baixar as chunks antes que meu PC desligue aqui na gravação. E agora eu vou pegar uns couros por um motivo muito importante. Mochilas. O problema é que a mochila precisa de dois recursos base. Teia de aranha, ou linha, como você quiser chamar, e couro. O couro eu já tenho, agora só faltam as linhas. Aí agora das duas é uma. Ou eu acho aqui nessa exploração, ou nos baús lá. Ou eu não acho, né? Não, tem que achar, Tentado, imagina. Não dá não. Ó, e por sinal, eu acabei de ganhar dois corações extras. E o motivo disso é porque eu tenho uma alimentação saudável. Não tô zoando. Tem um mod aqui que quanto mais variedade de comida você ganha, mais bem recompensado você é. É o mod Spice of Life. E ele tem esse livrinho lindo aqui, que me mostra todas as comidas do mod pack que eu já comi e o quanto eu vou evoluir com elas. O problema é que eu não tenho, no caso, né? Não tem como fazer isso agora não. Vamos começar por essa torre aqui de tijolos, porque ela é bem diferente, eu nunca vi na minha vida. Dá licença. Eita, tem um andar pra baixo. Nada? Será que eu desço? Eu acho que eu vou evitar esse local por agora, sabe? Não, isso aqui é com certeza um local que não ia dar muito certo se eu fosse agora. Então, quando eu puder equipar a minha armadura de ferro, a gente pode voltar aqui. Se eu não me engano, essa torre também é a mesma coisa parecida. É um local onde tem muito monstro. E aqui temos uma casa. Dá licença. The Good Place. Carninha, barril, cama, segundo andar. Nenhuma armadilha aparente. Eu não consigo nem usar uma picareta de ferro. Ah, mas olhando as coisas, eu acho que isso aqui é um possível local pra gente ficar por enquanto. Até eu ter minha casa, no caso, né? Casa provisória, vai ser o nome daqui. Agora eu sempre posso voltar aqui quando eu quiser. Tem uma cama, tocha, baú com itens. Eu diria que esse é um dos lugares. Agora eu posso focar o meu tempo no meu outro objetivo. Arrumar uma mochila. Então vamos quebrar essas árvores aqui que demoram um mês pra quebrar. Madeira! Ué, travou? Ah não, só caiu mesmo. Madeira! E agora que já está ficando de noite, eu posso focar em enfrentar aranhas, a mó baiada. PVP, combate, lajota PVP. Eita, o que é aquilo? Peraí que eu achei muita coisa ao mesmo tempo. Primeiro vamos no portal abandonado. Vai que tem alguma coisa da hora aqui. Olha que interessante. Para usar uma calça de ouro ou uma bota, eu tenho que ter dois de defesa que eu já tenho. Mas eu preciso ter magia, já que ela tá encantada. Mano! Não me ataca. Nossa, ele é rápido, né? Então, eu vi aquilo ali e eu queria explorar, mas agora eu tô com um pouco de medo. Que domar um dragão seria legal. Nossa, aurora borear aqui, uma baleia. Tá, vamos fazer o seguinte, vamos procurar aranhas mesmo, porque com a mochila vai ficar tudo mais fácil. Aí depois disso a gente começa a pensar nas próximas explorações. O problema é que sempre que a gente quer alguma coisa a gente não acha, né? Então eu não tô vendo nenhuma aranha aqui. Ah, vale a pena lembrar que quem tá curtindo essa série nova já deixa o gostei aí, se inscreve, que vai ser todo dia ela. Tem muitas coisas pra fazer aqui no Minecraft Medieval. Oh, mas não vai dropar nada, isso me complica. Ah, esse aqui dropou. Por sinal, já dá pra evoluir mais um nível de defesa. Próximo custa 5 níveis. Olha, mais uma. Boa, achei duas aranhas. Linha, boa. Dropa. Linha, boa. Eu não consigo quebrar cana de açúcar. Pronto, voltamos pra casa. Pego isso daqui, faço um baú, coloco ele aqui. Linha, linha, couro. E com isso, nem ferrando. Nós temos a nossa mochila. Ah, é, Minecraft Medieval. Um local onde os mobs são tenebrosos. Tem infinitos creepers e um deles é uma mochila. E eu também tenho uma mochila. O único problema é que se eu pego ela, eu não consigo usar. Você não consegue usar esse item ainda. É isso que eles me falam. Mas lajota PVP vai resolver isso hoje. Se bem que eu não consigo nem dormir porque tem monstro perto. Vem cá então, mó baiada. Vem. Yo. Nem rela, vocês viram? Boa. Ah, é. Z. De qualquer forma, a melhor maneira... Que barulho foi esse? A melhor maneira da gente conseguir evoluir nas coisas é tendo níveis de experiência, porque é com eles que a gente compra as habilidades. Então aqui me sobram duas possibilidades. Fazer uma mob farm, que eu coloco uma mob farm pra quem mob, ou eu achar um gerador de monstros. Até porque são tantas coisas que nem vale a pena eu ficar só derrotando mob ou algo do tipo até conseguir os níveis. Ontem eu havia visto essa ilha do céu aqui. Vamos ver se nela tem alguma coisa importante pra gente. A real é que tinha um baita de um dragão de gelo aqui. Tomara que não tenha agora, porque eu não tenho como enfrentar ele. Olha, ele deixou até tudo congelado aqui. Aqui a volta, ou aqui é o ninho dele? Era pra ser o ninho dele. Ele não tá aqui, se eu não me... Ah, ele tá me congelando. Eu achava que os dragões de gelo dormiam durante o dia. Todas essas coisinhas brancas que aparecem na tela é ele tentando congelar a gente. Ou conseguindo, né? Calma. Mano. Pronto. Olha a minha vida. Eu tô congelado. Eu tive que teleportar pra casa pra não morrer. Eu acho que aquela ilha vai ter que esperar. Ainda mais porque eu não tenho armadura. Bom, eu acho que minha única escolha é eu conseguir experiência explorando algum local de perigo, mas que não seja tão perigoso. E esta torre aqui é perfeita pra isso. Lá em cima vai ter outra pedra de teleporte, já que eu perdi as minhas duas. E aqui a cada andar que passa tem mais itens. Ou era pra ter. Na real, aqui é um local bom. Ó, aqui a gente tem gerador de zumbi. E gerador de zumbi dá experiência. Fora esse escudo doido aqui que dá resistência a empurrão. Ou esta poção que me teleporta pra casa. Até agora não tenho do que reclamar, não. Pera aí, deixa eu usar uma dessa poção aqui.
Legal. E eu fiz algumas tochas. Se eu iluminar toda a torre, não vai nascer monstros. Ali é um Vex. Aquilo ali é um Vex. E se não nascer monstros, eu posso simplesmente criar uma farm de experiência. Aí eu posso vir e upar, sei lá, agilidade, fazenda. É legal que o criador do mod, ele é meio doidinho. Porque, ó, torre engraçada, risos. Ele colocou isso na torre que ele mesmo criou. Mas, por sinal, isto aqui é um zumbi encantado. Ele tem uma regeneração venenosa. Deu pra ver o veneno agora aqui. Não gostei. Oh, calma aí. O Vex é um pouquinho forte. Na real, o spawner de Vex eu vou quebrar. O machado de ferro que a gente ainda não pode usar também. E por último, mas não menos importante, blocos de ouro e uma pedra de teleporte. Zumbi no meu telhado. Bom, de qualquer forma, a torre tá dominada, a nossa casa tá segura e eu tenho alguns itens novos. Então eu posso começar a me preparar pra trabalhar nessa próxima parte, que é a farm de XP, pra gente evoluir as coisas. E como eu já tenho 7 níveis, deu pra evoluir uma mísera coisa. O próximo nível de agilidade usa 5 de experiência. Até o nível 6 vai demorar, hein? Não tem nada que dê pra fazer aqui que vale a pena. Meu Deus do céu. Vamos dormir, vai. O que é aquilo? Você é um aldeão esqueleto pirata? Tá. Sem. Tá. Legal. Bom, eu vim aqui na praia por causa que, se eu não me engano, nesse modpack medieval tem um mod que, se segurar um botão e quebrar os blocos, ele quebra todos os blocos à volta. Isso é muito bom e o nome desse mod é Oriscavejo. E você pode estar se perguntando o porquê eu me importar com isso. A resposta é porque... Eita, quebrou a picareta agora. Assim vai ficar um pouco mais fácil de eu conseguir blocos para fazer a nossa farm. Nossa, cara, é bom, né? Eita, o escudo aparece aqui atrás. Bom, eu acho que mais uma leva de pedra já tá bom. E... quebrou. O problema de usar essa função do Minecraft é porque ela gasta muita comida. Então a gente acaba ficando com muita fome e às vezes a gente fica sem alimento. Então eu vou tomar muito cuidado quando utilizar isso. O próximo passo é pegar muita madeira. Boa, madeira! Pronto, temos bastante árvores. Agora a gente vai transformar tudo isso daqui em carvão e isso daqui em tijolo de pedra. Agora é esperar e vai demorar um pouco. Pronto, agora a gente faz tudo em tijolo de pedra. Vai tudo mesmo, não tem problema não. Eu vou deixar uns vidros fazendo porque é bom. Melhor é de dia. Bom dia! Eu achei que ia ser recebido com algum creeper na minha cara, mas deu tudo certo, né? No máximo tem um creeper com um urso perto. Opa, urso, bom? Essa mó baiada insana aqui que eu não desespawna. Bom, eu tenho duas opções. Uma que é usar somente esse spawner pra minha farm e duas que é utilizar os dois. Já que eles estão alinhados, eu acho que eu vou usar os dois. Primeiro passo é limpar essa área aqui e marcar a área do spawner. O spawner sempre funciona 4 blocos para cada lado. Então, 1, 2, 3, 4, que é a parede. Pronto. Esta é a área do primeiro spawner. Tá nascendo mole. Deixa eu abrir uma luz solar, depois eu tampo. Agora eu tenho que fazer a mesma coisa que eu fiz ali, bem aqui. Só que eu vou buscar mais tocha antes. Na real, mais 2 níveis eu consigo usar a mochila. Nossa! Vai ser bom demais. Mas olha, tá pegando forma ali a nossa farm. Também fiz alguns vidros caso eu precise. Acho que o negócio agora é eu pegar mais pedra e arrumar a segunda parte. Então vamos fazer isso que vai ser uma boa. Bom dia, tamo em outro dia da vida real. Literalmente, eu tô há 2 dias gravando esse vídeo, que eu tô muito feliz por sinal. E a mob farm ficou pronta. Tem um esqueleto tunado ali. A parte boa é que eu fiz uma coisa legal pra essa mob farm, pra ela funcionar de uma maneira diferente. Se eu vier aqui na minha perna de teleporte e clicar em farm XP... porque tá tendo música. Eu tentei colocar um carpete aqui na minha farm, mas não tá funcionando muito bem. Mas a ideia é que apareçam zumbis aqui. Mesmo que eles sejam pequenos, eles não vão ter como me atingir. Exceto esses zumbis bosses, né? Que eles são mais um problema, já que eles dão efeitos, né? Ó, com essa aguinha agora eu não tô mais dando pra fogo. E só alegria. Mas eles não derrotam. Eu tô batendo 3 meses aqui, ó. Eu tô começando a achar que zumbi tem cura. Ah, não tem. Beleza. Aleluia. Ó, agora que eu tenho 14 níveis, eu posso vir aqui e evoluir a agilidade pro nível 6. Se eu for pra casa, agora eu posso utilizar minha mochila, né? GG! Temos mochila pra guardar os itens. A mochila tá bem pequenininha? Tá, mas o próximo nível dela precisa de agilidade 10 e barra de ferro. A parte boa é que agora eu posso limpar meu inventário e sair pra minerar em paz. Até porque meu baú lotou e eu vou ter que colocar algumas coisas no barril aqui agora. Mas a parte boa é que agora com certeza nós temos uma farm de XP. Olhando aqui o mod de armas medievais, tem vários tipos de coisas de ferro. Eu queria alguma coisa que batesse em área melhor pra gente poder farmar XP. Após olhar todas aqui, o mais gostei foi a Iron Great Sword, a boa espada de ferro. Ela é um item que usa as duas mãos, então eu não posso ter nada na minha segunda mão. Sempre há espada nessa mão. É um item que pega mais de longe nos mobs e todos os mobs à volta vão tomar o mesmo dano, o que é muito bom. O problema é que para fazer ela, eu preciso ter ataque nível 8. Atualmente eu tenho ataque nível 2. Bom, querendo ou não, agora eu já tenho um rumo do que, aonde eu quero chegar. Eu já sei o que eu quero buscar para poder melhorar. E eu acho que após pegar essa espada, eu vou conseguir farmar muitos níveis e vou poder fazer minhas armaduras boas. Então,
Então, eu acho que o próximo passo é eu me tornar o player mais forte. Hoje eu vou focar o meu dia em me tornar ultra poderoso, num nível surreal. As minhas metas são poder fazer essa mega espada de ferro, que vou ter que ter ataque nível 8, e uma armadura de ferro completa, que eu tenho que ter defesa nível 8. O problema é que a cada nível de XP que eu pego, ele vem aqui, ó. E, por exemplo, eu quero evoluir o meu ataque. Eu coloco aqui, ó, 3 níveis e eu perco os 3 níveis. Depois vai custar 4. Então meio que eu tenho que ficar farmando XP sem parar. Outro que eu preciso evoluir urgentemente é o de mineração, pra poder utilizar uma picareta. A real é que eu queria muito explorar aquela cidade no céu. Eu sinto que lá vai ter recursos bons que vai ajudar a gente. Porém, contudo, todavia, tem um dragão de gelo lá gigantesco. E eu tô com medo. Mas quer saber? Eu vou lá sim, vamos. No pior dos casos, eu tenho essa Recall Potion, que é uma poção que quando eu tomo, eu teleporto pra minha cama na mesma hora. Então dá pra voltar pra casa, eu acho. A parte ruim é que eu não tenho armadura. Mas quem precisa de armadura, né? Afinal, aquela JPVP. Aliás, essa série aqui é Minecraft Medieval. E pra você que não sabe, saiu o primeiro episódio ontem. E aqui na descrição tem a playlist pra você ver todos os episódios, beleza? Agora, cadê aquele dragão de gelo lá que ninguém aqui tem medo? E aí, parceiro, fala a tua, cadê? Ó, aqui já começa a ter uns destroços de gelo. Já começa a ter umas fumaças da minha respiração. Ó, aqui, ó, a última vez que eu fugi foi por aqui. Ô, essa área não tava tão congelada assim. Ó, o dragão tá bem ali. Ele tá acordado? Ele tá acordado. Muita loucura entrar no ninho dele e ver os itens que tem. Calma, tô pegando tudo aqui. Bom, peguei várias coisas. Vamos ver o que eu tenho aqui já, né? Tem uma espada de prata. Ela é boa, mas eu não tenho como utilizar ela. Precisa de nível mágico. Uma bota de prata que eu ainda também não consigo usar porque precisa de nível de mágica. E outra espada de prata. Também tem uma safira. Ah, infelizmente, tudo que eu peguei aqui não tem muita utilidade. Vamos deixar na mochila e vamos se arriscar indo pra Ilha do Céu. Que eu não acho que vai dar certo, mas tem que tentar, né? Na real, eu acho que vai dar certo sim. Tô confiante. Quer dizer, assim, o que pode acontecer? O pior que era o dragão, eu já entrei no ninho e eu nem tô mais vendo ele aqui. Tá, estamos chegando na ilha. Que por favor não tenha mais dragões. Sino, castelo, torre. Vamos naquela parte que não tem nada primeiro. Ó, cara, que isso? Você é uma pessoa, por que você tá me atacando? Por que você tá me atacando, cara? Pelo menos ele dropou pão. Por que esse cara me atacou? Acho que vai nascer outro cara. É, opa, opa, calma aí. Calma aí, galera. Calma aí. Não! Tá, não acho que eu derrotei. Eu derrubei eles. Não derrotou, mas derrubou. Na volta eu derroto eles. Agora vamos derrotar só esse aqui. Parça, tu vai. Eu vou derrotar ele na mão. Ah! Eu tava brincando! Vai pra lá! Nossa, eu quero ver na hora de voltar pra casa. Tem vários deles aqui agora. Eu tô começando a achar que explorar esse local não tá sendo uma boa ideia. Ó, o arco eu consigo usar. Tem uma besta aqui também que eu consigo usar. Só que não dá pra usar flecha nela. O arco dá. Ué. Pera aí, eu tive uma ideia. Vamos salvar aqui como ilha. Vamos pra minha casa provisória. Fiz mais uma faquinha dessa. Vamos pra farm de XP. E eu vou precisar upar o ataque pro nível 8, a defesa pro nível 8 e só um pouquinho de magia pra garantir também. Ainda bem que eu fiz outra. Ué, outra era do quê? Ah, a de pedra eu posso usar. Não é lá aquelas coisas, mas vai servir. Eu acho que eu vou focar em upar combate primeiro. Aí eu fiquei farmando muita XP até que finalmente chegou o momento. Prontinho, terminei de farmar tudo. Agora eu vou ter que olhar meus baús. Eu preciso achar comida. E, oh, tem aqui. Eu vou comer o bifinho cru aqui pelo simples fato de ser uma comida que eu não comi ainda e isso aumentar a nossa chance de ganhar mais corações. Mas atualmente eu já consegui evoluir o nosso ataque para nível 8. Significa que eu posso fazer a espada suprema. Eu vou precisar de 6 ferros e um graveto. 6 ferros. O graveto eu não tenho? Não, mas é fácil de fazer. Eu pego um couro, 4 gravetos, tenho o handle junto aqui, faço esse craft insano e espada insana. Agora com ela eu vou ter muito mais poder de ataque e vou poder evoluir o resto das coisas que faltam. Que no caso é um pouquinho de defesa e mineração. O peitoral de ferro eu preciso de 8 de defesa. Eu já tenho 5. Já a picareta eu preciso de 8. E eu tenho 3. Então ambos têm que ir até o nível 8. O resto é meio neutro. O único problema agora que sobra pra gente é que como a gente tá farmando numa farm de XP que nasce mobs com spawner, às vezes nascem mobs especiais ou mobs mais fortes. E o problema deles é que eles dão efeitos de veneno na gente. E com isso a gente, obviamente, acaba ficando com fome ou tomando muito dano. Então eu acho que agora de começo eu vou evoluir minha espada ou testar a minha espada pra arrumar comida. Eu tô precisando. E, mano, essa minha armadura, ela faz um barulho. Parece que eu tô com uma sacola cheia de moeda. Não vejo a hora de trocar de armadura. Olha isso. Meu Deus. Ah, a espada é boa. Mano, por quê? Eu nem mexi com o urso, ele só começou a me atacar. Eu pensei que o urso atacava apenas quando eu tinha filhote perto, não quando ele atacava a qualquer momento. Vingança. Teremos lá JPVP, ele se preparando para a vingança. Foi por aqui que o vídeo arrasta pra cima, né? Aí, ó, e como que eu vou atrás do meu corpo agora? Ô, amigo, eu queria ele no meu corpo ali. Será que tem como? Ó, tô quieto. Eu perco minhas skills? Ah, não, pelo menos isso. Ó, tô longe. Carmei, carmei.
Não, tô brincando. Derrotei? Achei fácil. Muito fácil, nossa. E ganhei mais corações por comer carne crua. Agora só esquentar carne de franguinho que vai dar mais coração também. Mano, é o processo da evolução. Tome. Vou comer essa carninha crua aqui também. Já tenho isso daqui de comida. Acho que se eu pegar só mais um pouquinho, eu já vou ter o suficiente pra poder farmar mais experiência e depois sair explorar. Em segurança, no caso, né? Ali, ó, boa. Ó, tá tocando uma música. Tá tocando uma música aqui, significa que aqui abaixo tem algum mob. Iron Maiden e acho uma Foundry. O que eu achei? Isso é Piglin Brute de Netherita. Por mais que seja legal, eu acho que se eu descer aqui, eu vou arrastar pra cima na mesma hora. Acho que eu vou esquentar todas essas comidas aqui e eu vou voltar a farmar. Acho que é melhor. Sem falar que eu vou comer franguinho e porco assado pela primeira vez. Então talvez eu ganhe mais corações. Tomara, né? Na real, tá na hora de aposentar a armadura de sacolinha. A gente finalmente conseguiu evoluir ao ponto de usar uma armadura de ferro. Fora o fato que a gente já pegou essa armadura encantada com os bosses. Só faltou uma calça. Consegui uma picareta também e minha espada quebrou. Então vamos começar fazendo uma calça nova. Uma espada nova, falei errado. Espada, calça. E por enquanto eu acho que é só. Agora a gente pode... Na real tem uma peça de teleporte pra isso, né? A gente pode tentar voltar lá naquela ilha do céu e enfrentar os inimigos. Boa, vem aqui. Vamos ver se a história tá um pouco diferente agora. Bom, primeiro, né, pra não ficar no meio do caminho as coisas, vou descer e vou derrotar aqueles. Sobe, parça. Primeiro já foi. O outro chefão. Bom, derrotei também. Peguei até uma calça de ferro, poderia não ter gastado a minha, né? Opa, dragão, você é muito ainda. Calma. Não é qualquer coisa que eu posso enfrentar ainda, como vocês podem ver. O problema é, como que eu vou voltar pra ilha agora? Eu acho que eu vou esperar um tempinho pra ficar de dia. Vou dar o tempo do dragão voar e daí eu teleporto pra ilha. Vamos ficar lá perto pra carregar a área, tá ligado? O dragão é maligno, mano. Se bem que se o dragão sempre tá acordado de dia, à noite ele dorme. Mas vai nascer muito mob também, né? Eu acho que vale a pena dormir mesmo. Tomara que não demore muito pra eu chegar no ponto de poder derrotar um dragão eu mesmo, né? Tá, estamos na ilha. Eu não estou vendo o dragão. É isso, vamos explorar pra esse lado agora. Opa, calma. Tome. Passei aperto? Passei, mas bem menos. Se eu não me engano, existe essa arma de batalha chamada Warhammer. Eu acho que talvez ela seja a coisa ideal pra gente utilizar agora. A real é que o Warhammer tem uma propriedade única. Ele tem Armor Piercing, que é basicamente perfuração de armadura. Se eu estiver enfrentando um inimigo que usa armadura, ele é capaz de dar metade do dano. Então vamos supor que eu dou 10 de dano. 5 desse dano vai direto no corpo, a armadura não vai defender. Bom, ele atacou o próprio amigo. Bom, como vocês viram, eu derrotei um boss que anteriormente seria derrotado na hora, só pelo fato de ser Warhammer. Muito bom. Estratégia medieval. Não, pode ficar ali. Mano, ele tinha nascido dentro do bloco, tava tomando dano, eu soltei ele. Ah, um deles foi derrotado pelo destino aqui. Oxe, um baú. A parte boa que a gente já vai se equipando bastante graças a essa torre aqui. Mas essa é só a torre inicial. Eu quero ir no castelo ver o que tem. Toma. Funcionou? Olha só, quem diria que a lança era boa? Recuperei ela e o cara era um boss. Ele tinha o poder de colocar uma teia em mim que eu ficava preso. Então, na real, foi muito bom mesmo. Opa, pessoal, batalha. Não, calma aí. Tchau. Quem é o próximo? Vai fazer uma armadilha pra esses caras aqui. Olha, tranquilinho. Pode vir. Tome. Esse cara briga? Você vai me atacar? Esse aqui vai. Por que tá aparecendo barreira atrás dele? Ele tá ignorando o dano? Ele parece ser bem forte. Sorte que eu me equipei antes de vir aqui. Que legal! Esse aqui é uma troca nobre. Eu posso dar um bloco de esmeralda, ele pode me dar um sino, diamante, poção... É, não é tão legal assim. Olha o tesouro! Bloco de diamante. O fato curioso é que eu nunca... Essas dungeons aqui é de um mod que eu nunca explorei na vida, tá? Tá, os caras que tá aqui eu não preciso brigar ainda. Esse aqui eu entrego ferro, ele me traga qualquer bancada de aldeão. E esse outro aqui também. O bom é que eu achei muita comida aqui também. Tá, aquela parte eu vou depois. Ó, de onde você veio? Sai, bicho feio! Dá pra subir mais? Ah, deixa aqui pra depois, então. Uma katana! Mano, esse bicho que nasceu, boss, sorte que ele não ataca. Ah, vai pra lá, vai. Pô, essa parte que acho que tá, tem bastante inimigo aqui, né? Que isso, cara? O cara tá com veneno em mim. Olha, eles tão brigando entre eles. Ah, que ótimo. Ai, que susto, mano. O legal é explorar esse lugar, porque eu tenho que enfrentar muitos mobs. Eu já tô ganhando muita experiência com isso. Quase morri. Bom, primeiro andar dessa sala oficialmente concluído. Tá, aqui parece ser só um dormitório simples. Tô achando que pelo segundo andar é basicamente isso. Não tem muita coisa aqui, não. Aí o segundo andar tem uma escada que desce, que eu acho que ela vem pra cá, que eu não explorei ainda. Au. Ah, você não fez isso. Não. Calma aí. Deixa eu ver o jeito de escapar disso aqui. Olá, boa tarde, tudo bem? O maior problema é esse cara da armadura de ouro. Somente com a Warhammer que dá pra derrotar ele, porque ignora a armadura, e a armadura dele é muito boa. Ó, mas eu montei uma estratégia pra derrotar eles. Eu venho pra cá, ó, quer ver, ó? Ele vai vir pra cá, ele vai querer subir aqui, ele vai cair, ó.
Tchau. Tem dois ali agora. Não, sem condição tentar derrotar esse cara aqui. É que ele não dropa nada e demora muito. Então, basicamente, é pura perda de tempo derrotar ele. Esse cara aqui até vale a pena, ó. Agora que eu terminei esse andar, eu tenho duas opções, subir por aqui ou por aqui. Eu vou por essa subida mais normal aqui. E finalmente, o último. É, passamos por todos os andares. Acho que eu oficialmente limpei esta torre. Só pra vocês não falarem que eu não derrotei tudo, eu vou derrotar esses caras aqui também. Derrotei um, o outro tá aqui preso. E aquele outro que caiu, o que aconteceu com ele? Bom, teoricamente, eu acho que eu derrotei os três. Estou sendo derrotado agora. Nossa, mano, se não fosse a folha, eu tinha ido de arrasta agora. Oxi, essa espada é boa, derrotei um Enderman de tabela, vocês viram? Bom, essa exploração foi um sucesso. Derrotamos todos da torre e dominamos ela. A gente conseguiu evoluir várias coisas e o melhor, a gente vai poder evoluir mais uma habilidade chegando em casa. Pronto, agilidade 10. E aproveitando que a gente conseguiu mais ferro do que era possível no universo, mochila maior. GG. Fora o dragão, deu tudo até que certo. Já tenho uma mochila maior e eu posso fazer melhorias pra ela com alguns itens pra caber mais coisa até. E a real, eu acho que eu vou fazer. O único problema aqui pra fazer essa melhoria, eu preciso de redstone e eu acho que eu não tenho. Tá, pronto. Deixa eu pegar algumas coisinhas aqui aleatórias. Vai aqui mesmo, já que isso aqui na minha casa, de verdade. Eu vou fazer uma casa pra mim. Tudo que for inútil, eu vou guardar aqui. E o meu plano agora é a gente ir atrás de diamantes. Então, eu acho que na real, eu vou organizar tudo que eu tenho. Mais fácil. Vamos fazer assim. Pronto. Arrumei todo o meu inventário e organizei minha mochila. Isso aqui é tudo que eu não vou utilizar agora. Quem sabe eu pegue no futuro. E esses daqui são os upgrades que eu quero fazer na minha mochila. Primeiro, eu faço uma base de melhoria. Coloco dois ferros em volta, um baú embaixo e uma bancada de trabalho em cima. Pronto. Esta é a primeira melhoria. E ela é simples. É uma bancada de trabalho dentro da minha mochila. Fácil, né? Eu quero fazer um que come automaticamente, que aumenta o espaço da mochila e um que compacta itens. Mas para todos eles, eu preciso de muito ferro. Então vamos sem minerar. Daí eu aproveito, terminando tudo, eu posso ficar com uma armadura completa de diamante. E olha como é prático aqui, ó. Tô falando que era uma boa fazer a mochila. Agora eu posso minerar em paz e tudo que eu tenho ou vou ter cabe literalmente aqui na palma da minha mão. E essa mina que saiu de casa aqui. Aí, agora foi. Bom, vamos minerar logo na camada de diamante, porque eu quero fazer minhas ferramentas também. Então, por mais que eu tenha diamante para fazer uma armadura completa, mesmo que eu não possa usar ainda, vai faltar um pouco. E eu quero ficar tunadão hoje. Essa é a meta. Chegamos na Bedrock e demos sorte. Diamantes. Não vai ganhar conquista, né? Já que já chama em baú. Mas tudo bem, já ajuda demais. Agora temos um total de 33 diamantes. Uma armadura usa 24 e sobra 9. 5 para uma espada melhor, que eu não vou fazer ainda porque nem posso usar. A picareta. Agora só falta pro machado. Então o meu... redstone! Boa! Tava precisando também. Então o meu foco agora é basicamente conseguir mais carvão, que é bem útil. Eu sempre esqueço que tem esse mod aqui. E ferro sempre que possível, porque é outra coisa que eu preciso muito. Eu acho que talvez seria uma boa eu até subir um pouco para conseguir mais ferro. Mas honestamente, no momento que eu tô agora, eu não tenho muito o que reclamar. Tô tendo muita sorte minerando, mal decidi a conseguir metade das coisas que eu preciso. Na real, se marcar, eu já consigo fazer esse upgrade aqui até. Vou tentar. Ó, pega um pouco de madeira, transforma em tábua. Eu preciso de quantos? 4 pistão. 1, 2, 3, 4. Pera, deixa eu ver, vamos ver. Ó, faz esse aqui, faz esse aqui. Tá lá. A real é que eu acabei de olhar como funciona e eu vi que é um item bem inútil. Bom, foi feito a toa. Foi, mas fazer o quê? Pelo menos eu fiz, né? Vamos pros próximos. O ideal agora seria eu ter a sorte de achar uma caverna, porque achando uma caverna ficaria muito mais fácil minerar as coisas. Até porque meu maior foco agora é conseguir ferro. Ferro! Carvão! Mó balhada! Tome, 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 tome! Ah, tem ferro aqui, boa! Boa, mais ferrinho! Tem mais ferro aqui! Ok, ravina. O lápis. Eu não consigo minerar lápis lazuli. Agora que eu tenho nível mágico, sim. Que doideira! A parte boa da ravina é que sempre tem muito minério exposto. Então, em breve, a riqueza vem. Ferrinho tranquilo. Meu parceiro! Ué, achei um nether? Que é aqui? Quebra. O esqueleto tá um pouquinho mano, olha a minha respiração. Toda vez que eu bato nele, eu ganho respiração. Bom, ainda bem que só spawnou um. Quebra, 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 quebra. Quebra. Tá. Tem até bloco de redstone aqui, eu vou pegar. Uou! Capacete de diamante encantado, muito ouro. Essa é minha porcaria. Aquele ali é um spawner de creeper. Aquele ali eu não vou enfrentar, não. Deixa quieto. Deixa eu pegar essa picareta boa. Essa armadura da hora. E eu acho que ele explorou bem. Eu acho que tá na hora de tomar nossa recall potion. Pera aí. Ah, não, eu vou ter. Como eu consegui um capacete de diamante, eu não vou precisar gastar 5 com fazendo um capacete. Então vai dar certo agora, então. Bom, agora é esquentar todo esse ferro aqui, fazer as melhorias da nossa mochila e também para a gente poder usar os itens de diamante, eu vou ter que farmar um pouco. Então isso fica para amanhã, espero que tenham gostado e é nóis. Se inscreve, viu?
Este é Minecraft Medieval, e atualmente esta porcaria aqui é minha casa. Porém, como quero ser um lajota PVP de respeito nesse mundo medieval, eu vou fazer um castelo. E essa vai ser a minha nova base aqui em Minecraft Medieval. Minecraft Medieval, a única série onde é no Minecraft Medieval. Hoje é um dia importante, a gente vai abandonar essa bodega velha e a gente vai fazer a nossa casa. Ainda não tem, eu tenho que fazer, né? E eu andei pesquisando algumas ideias de casa medieval e eu cheguei numa bem legal. Isso aqui vai dar trabalho. Ela vai envolver muito tijolos de pedra, aquele bloco ali. Então, de uma vez que a gente pegou ele, a gente demorou boas, acho que foi quase uma hora pegando só isso. Eu vou usar muito mais. Então, eu tenho um plano para hoje. Primeiro é, eu preciso de 8 blocos de ferro, um upgrade base, coloca bloco de ferro e coloca aqui. Pronto. Com isso agora, essa nossa mochila aqui tem um poder especial. Em vez de eu colocar um pack de pedra aqui, eu posso colocar 2, o que é muito bom para armazenar itens, obviamente, né? A outra coisa que eu andei pensando é que a gente podia ir atrás de encantamentos, já que eu vou precisar de muito tijolo de pedra. Eu tenho duas opções: roubar tijolo de pedra, pegar tijolo de pedra. Então, se eu tivesse toque suave ou uma picareta melhor, seria muito bom. O problema é que para fazer uma picareta de diamante, eu tenho que ter mineração nível 16. Eu tenho nível 8, 9 agora. Eu vou começar o dia melhorando isso. Vamos para farm de XP. Eu acho que vale muito a pena. Tendo música na farm de XP? É Minecraft Medieval, né? Por sinal, quem curte essa série já deixa o gostei, que ela é muito pânico e tá saindo todo dia no canal. Agora eu vou farmar. Espera um pouquinho aí. Vai demorar um pouco. Olha que interessante. Dropou uma mochila com upgrade de música. Com um óculos que não me deixa ficar cego. Uma recall potion, um pão. Ah, legal, na real. E uma batata que eu não consigo comer. De qualquer forma, mineração nível 10. Agora aí até o 16, que vai demorar um pouco. Finalmente, eu tô nível 16. Agora eu oficialmente já posso evoluir. Vocês perceberam que tá nascendo mais zumbi, né? Eu descobri que tinha uma tocha lá que eu não tinha tirado em cima de um spawner. Ah, mineração 15, né? 16 não. Contei errado. Mas como vocês estão vendo, eu tô indo bem rápido agora, né? Na real, eu tô agoniado com uma coisa. Vocês estão ouvindo essa música, né? E ela não para de tocar. Eu tô achando que tem alguma coisa aqui embaixo, porque não. Tô falando? Aqui, ó. Mano, esse esqueleto tá há 10 anos tocando música. Eu falava, mano, mas onde que tá esse zumbi tocando música? Onde tá esse zumbi tocando música? Era um esqueleto. Era um esqueleto. Por sinal, que local é esse? Tem itens estranhos. Madeira? Café. Ok, isso aí, esse esqueleto é meio forte, né? Calma aí que eu não posso ir de arrasta aqui, não. Bom, aparentemente tem uma dungeon aqui. Eu não quero mexer com ela. Opa! Finalmente! Boa! Mineração 16. Agora o medieval aqui pode usar uma picareta de diamante. O que significa que eu posso pegar muitas, mas muitas pedras. O ideal seria eu ter um toque suave? Seria, mas eu tô achando que não vai ter como. Então só ele ter uma picareta mais rápida já vai valer muito a pena. Prontinho. Se bem que olhando aqui, eu tive uma ideia que pode ser útil também. Pera aí. Ó, primeiro eu vou descendo até onde eu sei que vai ter só pedra. Tava um pouco pra frente só pra garantir. Aspa clica, aspa clica. Aqui também, aqui também. Pronto, quebrei as duas picaretas? Quebrei. Mas olha quantas pedras eu já adiantei pegando. 8 packs. Ainda vou ter que pegar mais coisa de diamante? Fó, mas já é um começo. A real que eu acho que assim agora tá bom. Agora o problema é voltar pra casa, né? E a picareta de diamante não quebrou, isso que é o bom, porque diamante eu tenho mais do que ferro, por incrível que pareça. Então tamo bem demais. Como infelizmente eu não vou ter toque suave, agora eu vou ter que esquentar todas as pedras. Mas aos poucos a gente vai tendo as coisas pra nossa casa. E isso que importa. E ó, pra quem tava tendo dúvida de se minha mochila tava valendo a pena ter feito essa melhoria, olha todas essas pedras que lotam o inventário aqui, ó. Tranquilinha, sem ocupar espaço quase. Eu fiquei pensando aqui, já que eu preciso de um tempo legal até para esquentar todas essas pedras para virar pedra lisa, eu peguei mais carvão, coloquei tudo em bloco e agora eu coloco todas essas pedras aqui que lotam quase um inventário. E agora eu foco o resto do meu tempo em ficar literalmente farmando XP para a gente evoluir outras habilidades agora. Porque eu vou ter que fazer uma espada nova antes. E ó, ó, novamente a mochila se provando ser a melhor coisa de todas. Mano, já fiz outra espada sem ter que voltar para casa. Olha, essa mochila foi boa. No final eu guardei tudo que tinha aqui dentro também. Bom, mas agora é isso. Farmar um monte de XP. Evoluir habilidades. No caso, acho que eu vou evoluir agora um pouco de fazenda para eu poder comer a batata crua e ganhar XP. E tem que evoluir as outras coisas também agora, né? Tanto que se agora eu pegar a batata, eu consigo comer ela. E ganhei mais coração extra por comer variedade de comida. Nossa, tá valendo a pena isso. Agora esquenta, pedrada, esquenta. Mais uma espada quebrou. Eu nem tenho ferro para fazer mais, pra vocês verem quantas espadas eu fiz já. Mas a parte boa é que tudo agora daqui tá no mínimo nível 10. O que significa também, se eu pegar ouro, uma bancada de trabalho e a minha mochila, eu posso pular ela pra nível ouro e eu ainda vou conseguir usar ela. E olha só como o espaço aumentou. E agora cabe mais um upgrade também, que não dá para fazer agora porque eu não tenho recurso. De qualquer forma, nesses 28 minutos que eu fiquei aqui, ó,
farmando assim, ó, sem parar XP. Tanto que vocês devem ter sentido no vídeo que o som do jogo tá bem baixo, né? Porque eu baixei mesmo, né? Eita, o mob da teia. Ó, não para de mim, zumbis. E vi, depois eu mato mais, me distraí, tô viciado em outra mob. Só esquentou 3 packs e 10 de pedra. Em compensação, eu tenho essa mochila inteira com itens, esta mochila inteira com itens e mais isso daqui. Como não dropou mais mochila, não deu pra guardar mais itens. De qualquer forma, essa última espada aqui eu não vou gastar ela farmando, porque eu vou precisar dela pra me defender das outras coisas que acontecer. E agora eu vou esperar tudo esse aço que esquentar, que falta muito, por sinal. Aí depois eu vou poder continuar minha casa. Senão eu vou ter que parar pra minerar pra fazer espada e agora não vale a pena. Se não me engano, daqui onde eu tô, o spawner nem funciona. Então deixa eu só derrotar os que faltam e daí não nasce mais. Prontinho, se passou um tempo legal, falta menos de 10 pedras. Olha tanta pedra que esquentou. Pra vocês terem ideia, passou um tempo tão legal que, pra quem tá mais ligado na minha vida, recentemente eu tirei carta de motorista, né? Mas eu dirigi poucas vezes desde então. Eu fui no mercado lá com meu pai, fui dirigindo. Deu medo porque tá de noite, mas deu tudo certo, gente. Tô vivo, vocês estão vendo aqui, né? Mas agora que falta essas poucas pedras aqui, tudo tá ficando mais prático. Tanto que eu posso vir aqui em casa e eu tenho um mod aqui que mostra tudo que eu preciso pra construir a nossa base. E meio que eu tenho tudo que precisa, exceto quartzo, que vai precisar bastante, e vidro, mas o vidro dá pra fazer. Então eu vou focar em pegar o quartzo agora. Tanto que eu já peguei umas obsidianas, que a gente já tinha, e eu vou fazer um portal do Nether. Pegarei aqui, aqui, 1, 2, 3... 1, 2. E liga o portal. Espero que não seja tão difícil no Nether, tá? Ah, me parece tranquilo, Nether. Agora é mais eu ficar um tempinho aqui pegando quartos até a gente ter bastante. Mas, mano, uma coisa que eu queria falar pra vocês aqui, de verdade mesmo, eu tô curtindo muito gravar Minecraft Medieval. Espero que vocês estejam gostando e estejam deixando um gostei no vídeo também pra apoiar. Eu tinha muita vontade de fazer uma série, mas sozinho, mas eu e vocês, né? Só que eu tinha medo. Então, como eu criei coragem agora, quero aproveitar essa fase aí. Tô feliz, tô animado. Bora, pega quartos. Pega quartos. Pelo que eu vi, eu precisava de cerca de 50 blocos de quartos, o que não é tanto. Então, tipo, eu acho que não vai ser muito difícil pegar. Até porque só nesse tempinho pequeno a gente já tem 11 blocos. Então, assim, é bem prático. A parte boa é que agora os bichos que nascem encantados como o boss aqui é um zombie pigman e ele não vai me atacar. Ah, ele me atacou. Nossa, que reviravolta, né? O que tá acontecendo com ele? Você tá bem, senhor? Que doideira, né? Oh, mas também que eu tenho corações extras, porque ele tirou muita vida minha, hein? A real também é que pegar quartzo é uma ótima fonte de XP, boa e segura, porque ninguém morre pegando quartzo, né, eu acho. Se bem que com esses bosses que podem spawnar, às vezes é possível, né? Mas eu tô tendo sorte por enquanto. Ó, falta só 30 blocos, praticamente. Aconteceu algo estranho. Eu não ia gravar isso, não tinha por que eu gravar isso. Eu tava no Nether pegando quartzo. Pronto, parei de gravar, fui salvar minha gravação. Que eu uso aquele mod do replay pra vocês poderem, o editor poder fazer câmera pra vocês vendo as coisas, né? Saí e entrei no mapa. Eu entrei estando no céu e caí aqui. Aonde eu tô? Isso foi muito estranho. Eu literalmente não sei aonde eu tô. Pera, eu sei onde eu tô. Minha casa é pra cá. Eu vou fazer o teste gravando agora pra vocês verem. Mas eu juro, eu saí, entrei do mundo e eu fui teleportado de volta pra cá. Ó, aqui é minha casa, né? Normal. Portal do Nether. Eu vou entrar no portal do Nether. Ué, ó, salvei o mundo, tô entrando nele, tô nele. Agora foi. Agora, tô aqui no Nether, entro no mundo de novo. Viram? Esses erros na tela aqui é do mod que me ajuda a construir, que tá bugado, mas vocês viram isso? Que doideira. Certo, temos muito quartzo, eu acho que é o suficiente, né? Ah, por sinal, eu upei a minha resistência, minha defesa pra nível 16, então eu posso usar o capacete diamante agora. Isso faz tempo, na real, só que eu esqueci. O que acontece agora é que a gente precisa dos vidros. E pra fazer o vidro, na real, é bem fácil. A gente vai caminhar até ali na praia e agora a gente simplesmente segura um aspas e clica. Areia, areia, areia. E areia, bem mais do que o necessário. Ah, e uma coisa que eu andei pensando na realidade, e eu acho que talvez vocês pensaram nisso também, é que eu fiz o maior gambiarra pra eu ter um monte de pedra lisa pra fazer tijolo de pedra. O que em partes pode ter que ser muito legal, porque eu vou ter os blocos pra fazer minha casa e eu farmei XP pra evoluir várias coisas. Tanto que se eu quiser agora, eu posso, sei lá, evoluir qualquer coisa daqui. Evoluir ataque, sei lá. Mas pelo menos pra pensar, agora sim, sendo mais inteligente, eu tenho uma pequena de diamante, que dura muito. E essa torre é de tijolo de pedra. E tem várias delas pelo mundo. Eu podia só ter ficado destruindo torre. Eu ia ter que gastar carvão, eu ia ter que esperar passar tempo e... Entenderam? Bom, mas eu não tenho muito do que reclamar, porque é o que tá tendo pra hoje. Agora, eu faço o seguinte. Os corantes azuis, muito corante branco, metade vai virar corante azul claro e metade continua como... Ah, eu não fiz metade? Eu vou ficar de corante azul. Se precisar de mais, eu faço depois. Agora o foco é o seguinte. Parece uma teia no meu pé. Ah, é o boss que tem que derrotar ele. Agora o foco é eu pegar os vidros, fazer painel e depois eu pego esses painéis aqui, ó, por exemplo. Vou fazer uns azuis.
Pronto. Vou ter que fazer só mais um pouquinho de azul claro, porque eu precisei de 20 e acabou os vidros. Então, ao menos no final das contas, fazer os recursos extras da minha casa vai ser bem prático e barato. O trabalhoso vai ser fazer a bendita casa, castelo gigante colossal. Tô lascado. Bom, dei uma olhada aqui nas coisas que faltam. Eu preciso fazer um pouco de muro de tijolo de pedra e de laje de tijolo de pedra. E um pouquinho de escada. Aí o que faltar depois eu tenho mais aqui pra fazer e pra pegar também. Agora, o próximo passo é um muito importante que eu tava esquecendo. É no fundo do mar. Como eu vou precisar de concreto branco nessa construção, é pouco, mas vou precisar. Eu tenho que pegar cascalho pra misturar com aquela areia que eu tenho. Eita, quebrou até demais. E com isso a gente fazer concreto. Bom, eu tenho dois packs, três packs e meio já, então é mais do que eu preciso, então só alegria. Corante branco eu tenho bastante e a areia só pego na farm ali. Vou pegar agora já. Ah não, deixei no baú aqui a areia, né? Eu tô esquecido, eu sou ruim com essas coisas. Aí, ó, pega aqui, lança aqui. Acho que tem mais do que o suficiente. E agora, na real, é bem fácil. Ó, faz esse formato aqui e agora eu vou subir numa torre. Coloca uma água, deixa a água descer, que todo o concreto vai ficar endurecido. E agora não tem muito segredo, não. Quebra aqui com aspas. MLG pra não morrer. Quebra aqui com aspas. MLG pra não morrer. Prontinho. Fácil, né? Agora tem o muro, tem os vidros. Acho que eu tenho tudo, na real. É, vamos começar a construir. Vamos ser inteligente. Vamos levar nosso cortador de pedra. Vamos levar uma bancada de trabalho mesmo, que a gente já tenha uma. Esse aqui eu vou guardar. Acho que é isso. Simbora construir. Ó, tá pegando forma, hein? Tá ficando bom. A real é que o resto é só os telhados. Então eu vou só pegar bloco pro telhado, que eu não peguei nenhum tipo ainda. Na real, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Se for faltar mais tijolo de pedra, eu vou ter que sair buscar, porque eu tenho pouquíssimo agora. Na real é que eu vou ter que pegar algum outro bloco mesmo. Bom, tá tudo bem, porque agora basicamente só falta detalhes do castelo, que a maioria é de diorito. E eu tenho um pouco de diorito no inventário, no baú, e é só coisa barata, então vai ser tranquilo, ainda mais cortador de pedra. Então, vamos finalizar esse castelo e dar um detalhe tia nele agora. Ô, parça, tô me atacando. Tô sendo atacado aqui, peraí. Desce. Desce. Eu perdi meu balde d'água, dá pra fazer MLG. Desce, vai voltar a casa. Acho que foi. Queima, Phantom, muito paia. Por sinal, o castelo tá 90% pronto. E tá ficando legal, né? Faltam uns telhadinhos, só que eu não sei que bloco fazer ainda. Eu pensei e não cheguei a nada. Eu fui arrumando os outros detalhes enquanto isso. Que tá ficando muito da hora, por sinal, né? Mas faltam as torrezinhas. Mas eu queria aproveitar e dar uma mostrada pra vocês no interior, pra vocês verem como que tá ficando. Entrando aqui no castelo, tem uma escada. Uma sala aqui aberta, eu acho que eu vou fazer plantação nela. Como tu nasceu? Uma sala de baús, do que eu quiser, não sei. Mais um corredor, que ainda tem acesso às minhas varandas e tudo mais, né? Ó, acesso às varandas, às torres. E por último, mas não menos importante, o local que é, aspas, o meu quarto. E aqui é onde que vai ser o telhado. Aqui tem que ter um telhado. Bom, eu vou procurar algum bloco que fique legal pra fazer isso e daí eu faço ele, então. Talvez eu faça de madeira. Bom, eu vou ver ainda, mas tá ficando legal, né? E aí já vou trazer meu obelisco e meus itens aqui. Nossa, ficou da hora. Prontinho. Agora sim, na real, quebra isso daqui, quebra isso daqui. O resto eu vou mover depois. Mas agora sim, ficou legal. Dá um ligue o quão legal tá o nosso castelo agora, mano. Agora essa aqui é a nossa base, hein? Bom, agora eu posso entrar aqui, por mais que eu não tenha nada aqui ainda em casa. Casa. Deixa eu testar se não tá bugado. Não, bonitinho. E aqui no último andar vai ser o meu quarto, que por enquanto não vai ter muita coisa, mas é o que tá tendo, né? Deixa eu marcar spawn. Mano, olha que vista linda da varandinha da nossa casa. Isso aqui que é coisa boa, né? Minecraft medieval, né? Aliás, bom dia, gente. Bom? Vocês estão bom? Hoje aqui em Minecraft medieval nós vamos fazer muitas coisas. E a primeira delas é colocar uns baús aqui na nossa casa. Jogar essas tralhas tudo aqui dentro. E aos poucos a gente vai arrumando essa bagunça mesmo. Não, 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 não! Calma. Ah, ele não explodiu, né? Nem precisava, tava mó longe. Pra começar bem o dia, né? Sabe como era? Colocar até uma flor aqui pra ver se para de nascer creeper e dá sorte. Porém, hoje aqui em Minecraft Medieval, a gente tem planos e dos bons, coisas legais pra se fazer. A primeira coisa, eu vou pegar todas essas tralhas aqui que tá nos meus baús. Como vocês estão vendo aqui, eu tô botando um inventário de porcaria. E tô voltando pro meu castelo, porque eu vou guardar tudo isso que eu tô pegando. O meu plano de fazer essa casa castelo aqui é eu morar na casa castelo. Então não faz o mínimo sentido eu não ter coisas que ficam guardadas aqui na casa castelo, né? Eu andei pensando, uma ideia que pode ser até que boa era eu ter todos os meus itens em mochilas. Assim eu poderia ter tudo que eu posso ter em mochila no meu inventário. Mas eu não tenho recursos pra isso. Porém, tá aí uma ideia boa pro Lajota do futuro, né? Porém, hoje nós vamos fazer uma coisa boa, uma coisa legal e que vai adiantar muito a nossa vida aqui no Minecraft medieval. Nós vamos atrás de relíquias, assim como essa daqui. Essa daqui é o escudo de cobalto. Basicamente, ele faz eu não receber que no que
back dos monstros. Então, quando alguém me bate, eu não vou pra trás, assim. Bom, claramente vocês sabem que esse não é um artefato muito, uma relíquia muito boa, né? Eu quero achar uma relíquia da hora. E tem vários jeitos de conseguir relíquias. Explorando casas como essas, torres como essas, e até torre como essa daqui que eu fiz a nossa mob farm. Enquanto eu pegava pedra negra no Nether pra gente fazer nosso telhado na nossa base, que a gente fez no último vídeo, eu também achei a localização de um bastião. E eu acho que no bastião também vai ter itens. Então, muita coisa que vai acontecer daqui pra frente, eu acredito que seja só questão da gente parar, explorar e procurar. Até porque eu quero me tornar muito mais forte pra poder tanto derrotar quanto domar um dragão. São coisas que estão na minha lista de tarefas aqui do Minecraft Medieval. E eu acho que tá acabando os baús, acho que faltam só. E por sinal, do mesmo jeito que eu tô pegando os itens, vai você aí, pega a sua mão aí, ó. Clica no gostei, clica no gostei. Tem mais alguma porcaria aqui? Ah, tem armadura antiga, vou levar. Tá, acho que oficialmente a gente pegou tudo na casa antiga e trouxe pro nosso castelo. GG. Ah, por sinal, a gente finalmente pode utilizar armaduras de diamante. E eu acho que também uma espada, né? Eu consigo... Ah, não, tem que ter ataque 16. O meu ataque tá em 12. Se eu upar o meu nível de ataque até 16, dá pra fazer umas espadas de diamante, né? Eu andei pensando e eu vou fazer uma armadura de diamante. Eu tava pensando na possibilidade da gente sair buscar uma armadura nos baús pra tentar conseguir alguma coisa melhor. Porém, ia demorar muito. E não ia ter a chance de a gente não achar nada. Então, se eu fazer uma armadura, a gente com garantia agora tá full diamante. Vou guardar aqui o resto por precaução. Nunca sabe quando vai usar, né? Porém, agora, quanto à espada, eu queria fazer essa espada de diamante. De verdade mesmo. Mas eu não tenho experiência pra isso. Bom, eu sei que a picareta não tenho muita escolha, porque a minha tá estragando já. A questão é, eu acho que a gente já tá pronto pra explorar. Já temos tudo que eu precisava, eu acho. Bom, vamos dormir e vamos começar, né? Caraca, o castelão fica bonito daqui, né? Eu tava dando uma olhada nos locais que a gente pode explorar. E eu comecei. Eu achei esse barco aqui na frente de casa. Só tinha isso aqui de bom. Mas ele tem um mapa do tesouro que é literalmente onde a gente já tá. Porém, eu tô cavando um monte e eu não acho nada. Foi só falar. Achei. Ah, mas não tinha nada de interessante também. Uma coisa que eu tava olhando que a gente podia fazer, que seria muito bom, o obelisco, só que a versão portátil dele. Pra fazer ela é bem fácil. É 4 corantes de roxo, 4 pérola do fim e uma esmeralda. É baratinho. Não vai dar pra usar ela. Cancela. Pra usar ela, precisa ter o nível 69.420 de magia. Tô no nível 10. E o máximo é 32. Eu acho que isso é o jeito do criador do mod deixar bem claro que ele não quer que a gente use esse item. Bom, a gente vai aceitar nossa realidade e vamos explorar o mapa. E daí a gente vai achar outras pedras de teleporte, tá tudo bem. A parte boa é que no quesito exploração, aqui é bem vasto. Temos mais uma daquela construção que tem os bichos invisíveis, mas que nunca tem nada dentro, então vou ignorar ela. Uma daquelas torres que tem uma pedra de teleporte, nela eu vou ir. E essa torre que eu não fui ainda, isso aqui é diferente. O que será que tem nela? Vamos dar um zóio. Nossa, é vermelho o vidro. Eita, tem porta? Não tem entrada. Devo me preocupar com esse lugar? Cadê minha espada? Vou ficar com a espada na mão. Se tiver armadilha aqui, ó, tô armado. Tem uma espada. Ah, tem nada. Eu acho que aquelas dungeons que conforme a gente desce, a gente entra pro subsolo e vai ter dungeon interna aqui. Igual aquela que tinha embaixo da nossa farm de XP. É exatamente isso. Mas aqui eu acho que não tem relíquia. Então, por enquanto, eu não vou explorar aqui. Vamos ver. Se a gente não achar as relíquias que eu quero, a gente volta. Oh, coisa boa. Nem vou ter que subir naquela torre lá. Achei uma pedra de teleporte aqui mesmo. Bom, ela é importante, pois ela é o nosso único jeito seguro de voltar pra casa. E prático. Quer dizer... Não quer dizer não. Eu ia falar que tem aquela Recall Potion. Só que eu esqueci em casa ou não tenho mais. Eu não sei, honestamente. Mais uma? Obrigado. Ali temos a primeira torre. O meu plano é o seguinte. Eu vou entrar na torre, quebrar todos os spawners e depois descer pegando todos os itens. Porque aí não vai ter problema nem risco de algum mob matar a gente e a gente pode pegar várias coisas boas e juntar as relíquias que a gente quer tanto. Eu tô animado já, acho que vai dar bom. E por favor, detenha todas as relíquias do modpack aqui agora. 3, 2, 1 e entramos. Entrando no primeiro andar. Primeiro spawner já foi. Segundo spawner já foi também. Terceiro spawner. Sobe aqui pra quebrar o D-Vex, que é o mais difícil. E GG. Por sinal, ali tem alguma coisa. Tem uma vila ali pra explorar. Bom, primeiro baú. Já vemos aqui que a coisa mais legal é uma armadura de cavalo encantada. Tem um mapa. Vamos olhar ali depois. Uma poção de voltar pra base. Uma Recall Potion. Boa. Mais uma. Outra mochila. Boa! Primeira relíquia. Coração quebrado. Funciona assim. Com esse coração, eu fico imortal. Uma vez. Se eu morrer, ele vai segurar o dano pra mim. E depois, quando eu dormir, ele se regenera. Então, ele me salva uma vez. Bom, foi meio que pouca coisa, mas pra primeira dungeon já tem um item é muito bom. Então já temos a nossa primeira relíquia. Eu acho que o mais legal é que é uma relíquia boa, que tem utilidade, que eu consigo me ver utilizando. Que isso? Tem uma conquista chamada Pule. Eu vou pular, então.
Mas tem bedrock aqui. Ah, uma armadilha. Meio que enquanto eu estiver aqui, se eu não conseguir sair, eu fico tomando dano. Ô, que doideira, né? Também que eu consegui escapar. E essa casa aqui que tá meio incompleta. Ó, minha espada quebrou. A partir de agora eu vou usar a katana. Mas deixa eu salvar o zumbizinho aqui, né? Bonito. Quer dizer, salvar o aldeão. Zumbi não. Oxi, essa casa aqui é diferente. Ah, ela tem um bestiário. Ah, não vou usar, não. Tá bom, vamos ver se aqui em cima tem alguma coisa diferente. Boa tarde. Bom, aqui tem uma pedra de teleporte. E acho que fora isso, essa vila, na real, é bem paia. Aqui vai ter outra daquelas casas que tem os bichos que atacam a gente. Tem uma relíquia lá no último andar? Vamos dar uma olhada? Nunca se sabe, né? Ó, madeira! Eita, mas caiu. Tá, tô vendo duas coisas novas. Um barquinho e lá tem uma casa. Nada de bom aqui. Agora tem que ver na casa ali. Oh, oh, calma, calma. Aquilo ali, pra quem não sabe, é uma ilha de sereias. As sereias atraem a gente pra perto delas e depois atacam. E meio que eu acho que não tem como lutar contra uma. Então vamos passar longe. E eu pegar mais comida aqui na mochila também. E esse bioma aqui que eu achei? Ele não é muito uma estrutura, mas... alguma coisa tem aqui. Aparentemente, isso é do mod Desolation. E esse mod só tem esses itens. Cara, que coisa estranha. Ah, sei lá, credo, é uma sessão ruim aqui, né? Isso é um mob? Mano, ele é meio forte, né? Ele dropou um disco musical. Tá, né? Tá, porque só em segurança eu vou sair desse bioma, obviamente, né? Ó, tem um pássaro ali. Eu ia falar que ele pode ter relíquias, mas ele é uma cidade do céu. E a gente explorou uma inteira outra vez e não tinha nada. E eu acho que essa aqui gerou errado. Olha que estranho. A ilha tá tudo pra um lado e o castelo pro outro. Nasceu tudo bugado. Olha ali, ó. Doideira, hein? Mas, ó, aqui na nossa frente já gerou outra estrutura das boas. Vamos ver se tem alguma coisa legal. Alguma relíquia chique pra nós. Cemitério. Ah, o que é isso? Sai, fantasma! Sai! Mais nada. Essa torre é aquela dungeon que nós desce debaixo da terra para pegar itens. E aqui a gente tem o maior catavento do Minecraft. E a torre que tem uma relíquia garantida. Deixa eu ver qual que é a relíquia da torre. Uou! Não morri. Eu lembrei agora, na hora que eu caí, eu lembrei que eu tinha o coração lá que me salvava da morte. Caraca, hein? Essa foi por pouco. Agora acho que o coração só funciona de novo se eu dormir. De qualquer forma, este é o catavento. E ele aparentemente é... não, ele obviamente é uma estrutura pillager. Porém, contudo, todavia, eu não vou ser burro de ficar caindo nas armadilhas deles. Então eu vou subir normal. Achei o que eu queria, que era o baú. Nada. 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 Vamos embora. Cai na água, cai na água. Yo! Escapamos. Boa. Mas sigo com poucas relíquias. Vamos explorar mais. Seguinte, eu explorei muito. Muito mesmo. E eu não achei nada muito interessante. E foi aí que eu pensei. E se eu voltar para minha casa, guardar essas porcaria aqui. Vou pegar um pack de bloco para poder andar também. E voltar para a pedra de teleporte. Não sei se vocês lembram, mas alguns episódios atrás, não sei exatamente em qual, eu achei esse local. Que tem piglin bruto de netherite. É um local meio desafiador, perigoso. É. Mas assim, pensa comigo. Se até os piglin daqui é de netherite, coisa boa é. O único problema desse local é que os piglins têm peitoral de netherite. E minha katana, ela só dá dano extra quando o inimigo não tem peitoral. Então eu vou fazer uma coisa primeiro. Venho pra casa, ou melhor, venho pra farm de XP. Venho aqui na água. E chegando no nível 14, eu posso ir pro meu ataque, pro nível 14. Eu vou chegar no nível 15, upar pro 15 e depois pro 16. Vocês vão entender o porquê, mas calma aí. Gente, vocês estão vendo aqui, eu tô farmando a XP. Eu tô até sem fone. Ai, meu Deus do céu. Minha espada fica caindo. Só que tem um zumbi boss aqui que ele tá me dando muito dano e eu tô quase indo de arrasta pra cima. Eu tive que comer minhas maçãs douradas. Descer de XP? Então tchau. Eu até coloquei pra gravar pra vocês verem a situação que eu tava passando ali. Eu fiquei com meio coração em um momento. Mas, tudo todavia, nível 16. Eu vou esperar passar um tempinho pros mobs sumirem. Depois eu vou ver se tem alguma coisa legal nos baús. Ah, e minha katana quebrou, por sinal, tá? Enfim, deixa eu arrumar tudo aqui pra gente poder explorar. Bom, de qualquer forma, deixa eu pensar. Primeiro a gente volta pra farm de XP, que ainda tem mobs, mas tudo bem. Vou pegar essas duas mochilas, essa pá de ferro, eu posso usar ela? Posso. E vou voltar pra casa. Primeira coisa que eu vou fazer vai ser esvaziar essa mochila. Essa outra aqui também. Pronto. Porque com isso eu tenho muito espaço pra levar itens. Agora, vou fazer um Warhammer de diamante e um espadão. Por que, você me pergunta? Warhammer pra derrotar qualquer mob que tiver armadura, já que ele ignora metade da armadura do mob. E pra quando não tiver armadura, o espadão, porque vamos supor que aqui tem dois mobs. Se eu bater nele, os dois tomam dano. Vou levar blocos agora. Agora sim, a gente pode explorar aquela dungeon. E eu espero muito que dê certo, porque essa é a dungeon mais complicada que tem, eu acho. Ah, tem muita coisa interessante aqui. Ai, calma, calma. Tá, o meu primeiro passo é tentar conseguir um peitoral de netherite. Então eu tenho que enfrentar esses mobs. Tá, pronto. O primeiro passo foi travar o acesso deles até mim. Agora é derrotar. E normalmente esses mobs, eles têm uma armadura super poderosa. Por mais que aqui não mostre que tá encantado, eles têm uma vida gigante. Então o Warhammer vai ser muito útil pra isso. Boa, primeiro foi. Segundo foi. Terceiro. Quarto. Quinto.
Sexto. Ah, seis tá bom. Deixa eu ver se dropou alguma coisa. Dropou uma picareta. É só uma picareta de nadirita normal, mas já é legal. Tive que comer minha maçã dourada. Um dos zumbis conseguiu se infiltrar aqui, então agora é derrotar eles. Vai, vem. Algum peitoral? Não. Mas pelo que eu entendi, tá nascendo muito creeper aqui, né? Tem que tomar cuidado, então. É, realmente, eu não tive nenhuma sorte aqui, porque eu não consegui pegar o peitoral de nenhum dos mobs. Consegui um espelho mágico. Ele me teleporta pra minha casa, mas eu tenho que ter nível. Não dá pra usar ele por causa do nível de magia. Então, vou guardar mesmo assim, vai. Bom, agora eu vou explorar toda essa torre aqui, ver o que ela tem a oferecer e tentar conseguir meus itens. Já que o peitoral de Nerita não deu, infelizmente, pelo menos que eu consiga relíquias. Mano, o parceiro aqui tá um pouquinho encantado, né? Tem que tomar cuidado com ele aqui. Até porque eu não tenho mais maçã dourada. Então, quando o mob vier boss, é um problema grande. Mano, olha os barulhos, olha os efeitos aparecendo ali na direita. Caraca, tudo isso e mesmo assim eu não consegui o peitoral. Eu acho que não é pra mim isso não. Bom, vamos lá pegar mais item. Vou tentar correr aqui, abrir o baú. Pera aí, quebra. Abre o baú, tem relíquia. Não, corre pro próximo. Tem um bicho ali, mas quebra rapidão. Olha o baú, tem relíquia. Tem, pega, me defende. Olha, tem bota de netherita também. Nossa, se dropasse ia ser muito bom. E olá, JPDP. Ah, só dropa picareta. Bom, eu consegui mais uma coisa que não dá pra usar. Que ele faz eu não tomar dano de queda, mas mais uma relíquia inutilizável. Aqui no baú tem alguma coisa boa? Não, Call Potion, nada demais. Desvia da galera pra quebrar o spawner aqui, ó. Foi, corre um pouquinho agora. E agora só derrotar todo mundo. Eu tenho que olhar o baú de lá também e ver se é alguma coisa. Boa. A parte boa é que eu tô ganhando muita experiência, né? Dá pra evoluir outras coisas também, né, agora. Mas o quê? Sei lá, eu vou evoluindo aleatoriamente. Mais um desse daqui. É só besteira. Tá, se eu não me engano, tem um corredor virando à direita aqui. Vamos ver o que tem nele. Eita, se expande bem mais. Olha isso. Nossa, tem vários caminhos. Ué, o que isso aqui faz? É tipo uma arena, mas não tem nada. Bom, vamos indo pro lado de cada vez. Vamos pra direita aqui agora. Oi. Calma aí, parça. Calma aí. O que era isso? Legal. Era um troll. Dava pra fazer uma armadura de troll, parece. Será que tem um spawner dele aqui? Porque ele parecia meio forte. Nossa, olha como ele comba. Ó, ó, o bicho apanha. Ó, agora, sem tomar nenhum hit, nunca mais. Yo! Esse aqui é o Wrath Pendant. É um colarzinho aqui, ó, que me dá mais 2 de dano sempre. E quando eu dou um crítico, que é fazer assim, ó, bonk, ele aumenta mais ainda meu dano. Nossa, agora eu tô muito forte. Tinha mais alguma coisa? Não, mas essa relíquia já é muito, muito boa. Nossa, GG demais, gente. Eita, que lugar confuso. Vamos testar agora a espada aqui, ó. Toma mais dano. Toma, ó, ganha até um efeito ali, ó. Mano, tu vai numa só, né? É, fico muito mais forte agora. Mais um óculos de ver no escuro, não preciso, mas obrigado. Mais uma picareta. Agora eu tô derrotando o bicho com 3 espadadas. Mano, vocês estão vendo a diferença de poder agora? Tá surreal, né? Mano, Cross Necklace. Quando eu tomo dano, eu fico imortal por basicamente 3 segundos. É isso que ele faz. Mano, esse colarzinho, ele é muito útil. Porém, eu não vou utilizar ele agora pelo simples motivo que eu só tô batalhando com o Piglin Brute. E o Piglin Brute, o problema dele tá sendo o excesso de vida que ele tem, não o dano que ele me causa. Mas se chegar algum homem que tá dando muito dano, eu tenho um item pra trocar daí. Ó, tu de novo. Calma aí, cara. Mano, agora virou passeio. Eu não sinto mais nem medo dos bichos agora. 2, 3, já era. Ua, peitoral, finalmente. Bezoar, me dá imunidade a veneno. Bom. E Ring of Free Action. Eu tenho imunidade a lentidão, levitação e eu não fico preso em teia de aranha. Pô, esse aqui é bom, na real. Olha, e eu consegui equipar os dois. Já tô ficando, ó, quase full relíquias. Aqui tem alguma... Ô, louco. Ô, louco! Eu não sei falar isso aqui, eu vou chamar de Anki. Anki Shield. Ele me dá parcialmente essência ao fogo, imunidade aqui no knockback e a maioria das coisas negativas não são afetadas graças a ele. Tá, aparentemente aqui não vai ser o local mais seguro do mundo, então vamos enfrentar os mobs logo. Ah, foi fácil assim então? Bloco de ouro eu não quero. Bloco de diamante eu quero. Pá de diamante eu quero. Mano, o que que é isso? Uou, tá, isso aqui não foi tão normal, não. Eu tô achando que esse aqui é o baú mais importante, então eu vou olhar ele por último. Netherita, bloco de diamante. Eu tô achando que daqui pra frente a gente vai começar a achar mais coisas de diamante, de netherita também. Uou, 24 netherites, um bloco de netherite, mais um colar do Warf, mas eu já tento, não vou pegar. Será que liga? Se eu vou gastar, vou pegar, então. Uma espada de diamante com remendo pra gente poder... Meu Deus do céu, é mais um. Uou, eu não sei o que dizer. Uou, tá, então essas partes que tem esses labirintos no meio são os melhores baús, né? Vamos olhar o outro. Ah, esse aqui não tá tão bom, mas tá bom ainda mesmo assim. Que é isso? O que aconteceu? Cadê meus corações? Eu tava tranquilo, super poderoso. Do nada, eu só tenho 3 corações. Eu tomei algum efeito? Que doideira. Vamos dormir e ver se passa. Eu me senti revitalizado e ganhei um pouco mais da minha vida total. Mano, eu acho que eu vou ter que ficar dormindo vários dias pra recuperar toda a minha vida. Caraca.
Caraca! O que foi isso? Bom, mas é inegável que agora a gente tem algumas das melhores, se não, a gente tem as melhores relíquias do modpack. Tenho que transformar tudo em netherite e encantar, mas por hoje a gente já tá muito tunado. Mas o próximo passo do nosso Minecraft medieval, agora que a gente tá bem forte, é enfrentar um dragão e... Será que dá pra domar um? Bom, vamos descobrir amanhã, então já se inscreve e deixa o gostei. Falou, yo! Tem um corvo na minha varanda. Vocês sabem o que significa isso, né? É um sinal. Um sinal que o perigo mortal se aproxima. Ah, não, ele foi embora. Tá tudo tranquilo, então. A real é que eu inventei tudo isso. Aliás, bom dia, gente. Tudo bom com vocês? Eu tô bom. Aliás, me falem se a webcam tá melhor. O editor tava me xingando o dia inteiro, falando que, que webcam porcaria, ruba. Então, mudei algumas coisas. Comentem se vocês perceberam alguma diferença, tá melhor ou se piorou. De qualquer forma, hoje aqui em Minecraft Medieval, a gente vai fazer algumas coisas legais. Agora que a gente tem um castelo e estamos equipados no nível medieval do Minecraft, nós temos duas missões. Três missões. Primeiro, a gente vai melhorar nossos itens com as coisas que a gente pegou ontem. Segundo, vamos derrotar aquele dragão de gelo que tá deixando nosso saco outro dia. E terceiro, nós vamos domar o nosso dragão. Isso tudo vai dar certo? Eu não sei. Mas alguém tem que tentar, né? A parte boa é que ontem, no último vídeo, a gente saiu explorar muito. Então, temos um bloco de netherita, bloco de esmeralda e várias outras coisas. O que, por sinal, eu posso pegar minha mochila e evoluir para o nível diamante. Uma coisa bem engraçada é que a mochila no nível diamante, ela precisa de agilidade 16. Eu não tenho. Então, eu tô com a mochila aqui, não consigo equipar, porque eu tenho agilidade nível 14. Mas... se eu vier aqui fazer uma bancada de ferreiro, colocá-la bem aqui, pegar minha mochila e evoluir pro nível netherita, agora eu consigo. Oh. Qual é o sentido? A parte boa é que com isso, pelo menos agora, a nossa mochila tá gigantesca. E também... que agora a gente tem uma armadura de netherita completa. Inclusive, melhorei nossas espadas. Agora tá potente. Outra coisa que eu queria aproveitar e fazer também é duas melhorias aqui para nossa mochila. A primeira é que é de comida. Com ela, a nossa mochila vai poder comer automaticamente pra gente. Imagina que isso aqui é a nossa mochila. Eu coloco comida nela e a comida automaticamente me alimenta. Bem da hora, né? Eu preciso de uma massa dourada que eu já tenho, uma pérola do fim que eu já tenho, um upgrade, de uma cenoura dourada e de uma melancia. Mas eu não sei se eu tenho esses dois itens. Bom, eu não tenho, mas eu acho que eu sei onde pode ter. Essa aqui foi uma vila que a gente passou recentemente. Vamos olhar a plantação dela. Olha os corvos comendo carne podre, que doideira. Olha o Enderman Boss aqui, ó. Tá, aqui tem uma plantação... cenoura, boa. Então, uma cenoura dourada. Agora só falta melancia, mas a real é que a melancia, eu acho que eu só vou conseguir achar numa floresta. Mas eu acho que eu sei onde tem uma. Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui. Mano, cheguei numa floresta aqui, gente. Mas tem um monstro do mar aqui. Ai, calma aí, não, calma. Sai! Tu quer brigar? Tu vai brigar então. Agora tu vai. Já dá pra fazer uma armadura dele. Não acho que vale a pena, mas dá. De qualquer forma, além desse, tem um ali e tinha mais um bem ali, olha. Olha que bonito, sabe? E de qualquer forma, essa aqui é uma floresta. Eu achei que eu sabia que tinha uma, mas não. Então eu tive que andar de barco. Porém, por ironia do destino, na real, não foi nem um pouco difícil achar essa daqui, não. Aqui já vai ter uma pedrinha de teleporte pra nós marcar a localização, então vai ser GG. E aí, galera, tranquilo? Deixa eu marcar aqui. Eu vou renomear aqui também. Jungle. E bom, não tem muito segredo. A Jungle vai ser pra gente muito importante por dois motivos. O primeiro é que o dragão que eu quero, a gente só acha nela. E o segundo é, pra caso você não saiba, é na jungle que se acha a melancia. Então agora meio que meu único trabalho é ficar andando aqui até achar o bloco. E aí, galera, tranquilidade? Eu achei que ia ser um pouco mais fácil achar melancia numa jungle. Olha o ninho de dragão. De onde dragão será que mora aqui na floresta? Mano, eu andei a floresta inteira nesse chuvaral. Eu não achei uma melancia. Mano, que tipo de azar que é esse? E eu finalmente acho... dá licença. A melancia. Ah, imagina você ter nível pra quebrar, eu não consigo quebrar. Tá, pega a melancia, pepita de ouro, a melancia aqui, melancia dourada, junta aqui tudo. É assim. E agora temos upgrade de comida. Dá licença, obrigado. Agora temos upgrade de comida. Eu não sei 100% como ele funciona, mas se eu não me engano, toda vez que eu sentir o mínimo de fome, ele vai me alimentar. Na real, tem uma versão melhorada dele, que vale a pena eu fazer aqui. E agora ele só vai comer se eu tiver pelo menos um pernil de fome ou perdi vida. O próximo upgrade, na real, a gente vai precisar de ouro. 8 blocos para ser exato. Eu vou colocar eles aqui, vou pegar meu stack upgrade e vou evoluir ele mais uma vez. É porque minha ideia é poder sempre ter muitos itens na minha mochila, então agora isso vai ajudar demais. Por exemplo, aqui, que eu tenho 170 pedras no único bloco. 250 pedras. Bom, de qualquer forma, eu acredito que de melhorias a gente já está bem. Nossa, tá chovendo muito, né? Isso vai ser bom, na real, essa chuva. Vocês vão entender o porquê depois. Agora eu vou dormir e vai entrar a segunda parte do nosso plano de hoje. Tá na hora de enfrentar ele. Isso mesmo. A gente vai se
vingar do dragão de gelo que toda hora tava atormentando a gente e nós vai derrotar ele. Até porque agora a gente tem a mochila que come pra gente quando a gente perde vida. Então fica fácil. No pior dos casos, tem a maçã dourada também. Mas eu acho que nós vamos conseguir derrotar o dragão tranquilo. Olha o rastro de gelo dele aqui, ó, em todo lugar. Cadê você, parça? Mano, olha como que tá aquela área perto do ninho dele. O cara ressecou tudo. Congelou, na real, né? Falei errado. E aí, truta! Pode vir! Cadê ele, gente? Cadê ele? Qual que é aquele ditado lá, mó vergonha alheia? Ah, é. Dragão, vem quente que eu tô fervendo. Esse foi o mais vergonha alheia que eu consegui achar, gente. Mas cadê ele agora? Falando sério mesmo. Eu vou subir aqui e ver se ele aparece. Pior que eu tô olhando pra tudo quanto é lado e eu não vejo nada. Nenhum dragão, nenhum rastro de destruição. Talvez ele foi pra esses lados aqui. Assim, eu tenho um palpite. Algum de vocês vai discordar? Vai. Mas eu acho que ele tá com medo de mim. Mas, se bem que lá JPVP, mano, não tem nem espada encantada. É só uma espadona de netherita com um colarzinho que dá um pouco mais de dano. Eu nem me equipei o máximo que dava. Pô, tem como ele me derrotar, né? Não precisa ficar tanto medo assim, né, dragão? Afinal, aqui é lá JPVP, mano. 2 vídeos por dia, 11 horas e 18. Já se inscreve e deixa o gostei. Tá, nesta área o rastro acaba por aqui. Agora eu vou pra lá. Dragão! Tá em choque, meu irmão. Pô, eu tô fazendo muita graça, né? Se for derrotado vai ficar feio, hein? Opa! Opa! Ó quem tá ali. Ué, cadê ele? Ele tava aqui? Opa, tá vindo um bafinho. Pode vir! Vem, vem! Cola aí, trota. Caraca, ele dizimou a árvore. Vem na mão! Vem na mão! Eu não tenho nada que flash, tá com medo. Vem, então. Vem, então. Vem, então. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. E perdemos, ó, pouco mais de 5 corações. Antes a gente ficava com meio. Ah, parceiro, as coisas não tá mais igual antes não, dragão. Agora que ela já tá bebendo bem insano. Parece que tá dormindo, coisinha fofa, né? Dá até um dó, queria ter um desse em casa, mano. Ah, coisinha fofa. Bom, deixa eu desescamar ele aqui pelo simples fato que eu preciso de uma Dragon Skull. Porque com ela a gente vai fazer o cajado para controlar o nosso dragão. Cajado de dragão confere. E também o chifre de dragão confere, que é ele que guarda o nosso dragão. Ah, que legal o capacete que eu fiz pra gente de cabeça de dragão. Agora as coisas ficam mais fáceis. A gente agora vamos no próximo passo, que é derrotar um dragão do nível mais forte do Ice and Fire, o Tier 5. E com isso a gente vai pegar um ovo de dragão. E com esse ovo de dragão a gente vai chocar ele. E aí a gente vai ter nosso dragão. Então o primeiro passo é eu voltar lá no ninho do dragão e vamos pegar todos os ossos que eu achar. O que infelizmente são bem poucos, né? Talvez aqui em casa tenha um pouco mais dos baús. Temos apenas 30. Pra gente pegar o nosso dragão bebê e fazer ele crescer, a gente precisa da carne de dragão, que é a carne de qualquer mob pacífico com ossos. O que é triste, porque a nossa mob farm é de zumbi, não de esqueleto. Mas eu sei aonde tem uma. Então vamos farmar osso e depois vamos farmar carne também. Eu tava procurando algum local com um spawner de esqueleto, até que eu lembrei dessas dungeons subterrâneas, que a gente não explorou nenhuma até agora. Mas a real é que eu tô ligado que elas são lotadas de geradores. Ah, eu não falei? E aqui vai ser um ótimo local pra gente conseguir ossos, porque só nasce esqueleto aqui. Bom, cada carne usa 5 ossos. Então eu acho que eu vou tentar farmar 5 packs de ossos. É muito, será? O ideal seria eu ter uma espada que dropa mais itens, né? Mas aqui não tem, né? Ah, não tá tendo não, mas a parte boa é que os esqueletos, ó, morrem facinho. Então é só deixar eles nascer e ir derrotando. Não tem nenhuma tocha aqui que vai me atrapalhar? Tem esse aqui que vai atrapalhar. Mais alguma coisa que gera luz aqui? Não. Boa tarde. Boa tarde. E agora é isso. E depois disso, eu fiquei um bom tempo farmando esqueleto, como vocês estão vendo aí. Mas o resultado foi muito bom. Bom, como vocês podem ver, eu tenho pouco mais de um pack e pouco de ossos. E eu não vou buscar mais agora. Eu não vou pegar mais agora, na real. Pelo simples motivo que minha fome não tá recuperando. Então minhas comidas acabaram. Bom, eu acabei de pegar de um baú aqui os últimos cestos de comida que eu tenho. Mas pra domar o nosso dragão, a gente vai precisar de muita coisa. Ah, eu não sei se eu comentei ainda, mas esse aqui é o último episódio de Minecraft Medieval. Querendo ou não, já estamos muito fortes. Já temos a melhor armadura. As skills dá pra evoluir mais, só que não precisa evoluir mais. Então o que sobra pra hoje é fazer o nosso dragão finalmente pra se libertar deste mundo. E pra ser sincero, pra uma série que tá rolando na volta do canal, eu tô gostando muito. E vocês também estão gostando muito. Vocês estão me deixando muito feliz. Mas hoje a gente só para quando a gente finalmente tiver o nosso dragão da hora. E você que curtiu essa série, comente quais séries vocês querem ver e tente adivinhar qual que vai ser o próximo mod que eu vou jogar. E pra você que tá vendo pelo filme, mano, se inscreve no canal que tem série sempre saindo, tá bom? Olha lá, já tá comunicações, falar com todo mundo, né? Vocês estão vendo? A parte boa é que nesse mundo nasce muito mob e a gente vai precisar, porque querendo ou não, a comida de dragão usa 4 comidas e 5 ossos. Então se eu vou pegar 5 packs de ossos, eu tenho que pegar 4 packs de comida também. Infelizmente não tem spawner de porco nem nada do tipo no mundo. Então aqui fica um trabalho mais pra gente sair caçar, né? Ó, da outra vez que a gente mexeu o curso, a gente morreu, né? Vamos ver agora.
As coisas mudaram. Perdi um coração e derrotei em, acho que 2, 3 hits. Bom, ainda bem, né? Eu tive uma ideia. Assim, às vezes eu tô só perdendo tempo, mas... Contudo, todavia, às vezes eu tô salvando a minha vida. Pra quem não se lembra, nessas torres que tem uma pedra de teleporte. Mas isso não é importante. O que é importante é aonde isso nos leva. A Foundry. Mas não era isso que eu queria. Mas ótimo. Eu ia falar que na Foundry aqui, no último andar, tinha vários baús. E esses baús contêm itens. Existe um mundo que lá embaixo, como eu não explorei tudo, tem uma bela de uma espada com loot em 3. E se tiver uma espada com loot em 3, a gente vai conseguir mais itens. O que tornaria bem mais prático. Prático e rápido a nossa farmada de itens. Mas agora eu descobri que aqui tem ossos também. Então, vai dar pra resolver dois problemas numa só, talvez. Mano, todo baú tem osso. Eu devia ter vindo aqui antes, sério. Deixa eu acertar a aguinha aqui dessa vez. Boa. Aqui é uma área que eu quase não explorei. Mas na real, só a aguinha também não comida, né? Pois é, né? Eu esqueci que os cubos de magma eram um pouquinho forte. Quase nada, assim. Deixa eu ir lá buscar minhas coisas. Calma aí. Pega na água. Corre pra cá. Já pego o resto daqui a pouquinho. Primeiro eu jogo todas essas porcaria aqui na minha mochila. Agora eu volto lá no meu corpo pra pegar o resto. Pronto. Agora vamos fazer isso direito. Eu vou lá e vou quebrar os spawners e deixar só os que eu quero. Aprendendo com os erros, né? Fazer o quê? Mas tá tudo bem, porque o nosso dragão vai valer a pena. Mano, fala se a exploração não tá rendendo. Quase 5 packs de osso. De osso. A única parte triste é que, por mais que eu tenha olhado muito nos baús e tudo mais, eu não achei nenhuma, repito, nenhuma espada ou item que tenha looting para conseguir mais itens. Porém, aqui tem um spawner de Hoglin, né? E o Hoglin dropa carne, ó. O único problema é que o Hoglin é um pouquinho forte, né? Mas eu acho que eu vou fazer mais um peitoral de nederita para mim, porque daí eu fico mais tranquilinho. Que meu peitoral acabou e eu tava usando de ferro mesmo, só para quebrar galho, mas eu já quebrei todos os spawners, então eu acho que agora é uma hora boa para usar essa armadura completa. Aqui eu não quebrei os spawners, mas eu vou sair daqui. Tá, de qualquer forma, já deu tempo de farmar muitos itens. Juntando com os que eu já tinha, agora a gente tem 22 carnes de dragão. O que até que é uma quantidade boa. Agora o próximo passo é aqui na jungle. O nosso trabalho aqui é encontrar um ninho de dragão. Porque na jungle é onde nascem os dragões elétricos. E eu quero enfrentar um do nível mais alto pra gente conseguir um ovo de dragão. E assim, falando assim, parece algo fácil. Mas não, não é. É uma das coisas mais difíceis desse modpack. Se não a coisa mais difícil. Não é à toa que eu tô fazendo isso só agora que eu tenho uma armadura de netherita e maçã encantada. E a recar o potion pra voltar pra casa se der problema. Mas bom, eu tava dando uma olhada pelo mapa e eu percebi que por aqui era um local que podia ter um. Agora eu só tenho a sorte de achar, né? Mano, eu acho que eu achei um dragão. Essa é a quarta vez que eu gravo quando eu acho um ninho de dragão. Eu descobri uma tática. Se eu sair e entrar do meu mapa de Minecraft, vai começar a carregar o mundo do nada. Então dá pra ver as cavernas. Teve duas vezes que eu achei e não tinha nada. E uma vez que tinha um dragão verde. Eu não sei do que é um dragão verde, não. Mas agora eu achei um e não sei que tipo de dragão é. Mas eu acho que vale a pena olhar. Era por aqui. Ó, tá vendo aquela marcação ali? Aquilo ali é bloco de coisa de dragão. Ah, não consigo nem falar direito, tô animado, tomara que seja. Se for roxo, é o que a gente quer. É o que a gente quer, dragão. Tá, deixa eu pensar. Eu tenho um item que vai me deixar mais forte. Pera aí, eu vou usar esse que faz eu levar menos dano por tempo. Fora que eu tenho esse canole aqui que recupera muita fome. Bom, vamos tentar de novo, né? Com esse item que eu tô agora, eu demoro pra tomar dano. Eu não posso tomar 2 danos seguidos. Então, teoricamente, eu vou sobreviver bem mais. Toma, toma. Toma! Agora é torcer pra que eu consiga derrotar ele. Ele é o mob mais forte do jogo. Do nível mais forte também, por sinal. Tá? Tô conseguindo derrotar ele, eu acho. Comi o canole. Vai recuperar muita vida. Deus, vou atacar de novo. Bora. Para de me descer, dragão. Iô! Olha a nossa vida. Derrotamos o mob mais forte de todo o modpack. Ainda bem. Mano, meu capacete como tá? Minha vida nem regenerando, tá? Bom, agora é só desescamar ele e finalmente pegar o ovo de dragão. GG, nem ferrando. Isso é um problema. O ovo só dropa de dragão fêmea. E aparentemente, esse daqui não era um deles. E eu não tenho mais maçã dourada, o que me dificulta um pouco. De tudo isso, uma coisa boa aconteceu ao menos. Escama de dragão roxo. É um tipo de armadura que protege mais do que netherite e dá pra gente resistência a ataque elétrico. Então vai dar pra derrotar mais um agora, mas que por favor dê certo dessa vez. E eu vou ter que passar a pegar mais item também pra batalha. Meu Deus do céu, as coisas que acontecem comigo. Gente, é o seguinte, passou muito tempo, algumas horas, estou mais bem equipado, como vocês podem ver. Coloquei minha armadura aqui já pra enfrentar dragão, que tava guardando ela. E pelo que eu vi aqui, tem um ninho. E o dragão era roxo. Que barulho é esse? Já tô com tudo equipado, tô com a maçã dourada. Agora bora tentar derrotar o dragão. Por causa que tava vendo esse daqui, olha. Deixa eu mostrar bem de cantinho pra vocês. Ah, ele não tá aparecendo. É pra ter um dragão aqui, mas eu não tô conseguindo achar ele pra... Ó, tá vendo? O dragão é de asa lisa. Dragão de asa lisa significa que ele é dragão fêmea. Então vai dropar o ovo, eu acho. Bom, vamos focar em derrotar ele agora. Bora. Que por favor, esse daqui drop. Pra vocês terem ideia, tá dando muito trabalho isso aqui.
mas eu quero que seja um dragão roxo especificamente. E vai ser. A parte boa é que com essa armadura aqui de dragão nós estamos tomando bem menos dano, né? Eu acho que agora só uma maçã dourada normal já vai ser o suficiente. Peraí, será? Ó, vou comer a maçã encantada. Eu acho que vai dar pra usar. Meu Deus, nosso dano vai aumentar muito agora então. Gente, como eu tô com a armadura de dragão agora, eu levo bem menos dano pro dragão, quase nada. Eu consigo usar o meu colar que aumenta meu dano. Então agora eu vou ficar super forte e o dragão vai morrer bem mais rápido. Eu tava vendo na Wikipedia do mod e um dragão pode ter até 500 de vida. Então tamo muito bem. Calma, come a maçãzinha. Boa. Mano, o dragão não é finalmente derrotamos. Yo! Meu Deus, ainda bem que dropou uma mochila e joga essas porcaria aqui dentro. Bom, pelo que eu vi na internet, quando a Azê é assim mais lisa, é fêmea. Então agora é só a gente ter sorte. Yo! Deixa eu pegar antes que alguma me apareça e destrua. Dois? Pode dropar dois? Eu não sabia disso. Sério? Yo! Yo mil vezes. Bom, uma coisa que muitos de vocês não sabem, mas pra nossa sorte, né? Pra você domesticar um dragão de relâmpago, tem que estar chovendo. Então essa chuva aqui já vai ajudar demais. Aproveitar a chuvinha deles aqui tranquilo. Em algum momento vai chocar, que por favor a chuva não acabe. E bom, já que é dois dragões, eu vou fazer dois swords pra gente poder guardar os dois. Vai ser metade das comidinhas pra cada um. Ai, que alegria. Mano, foi tanto trabalho que eu achei que eu não ia ter nenhum dragão no final das contas. E eu vou ter dois, mano. Que da hora. Nasce, galera. Nasce aí, por favor. Mano, acelerou mais ainda, meus filhos não nascem. Falta muito. Pior que eu não tenho nenhum mod que faça eu saber se eles estão. Se falta muito, se eles estão nascendo, como que tá. Eu tô com medo de aparecer algum bicho e atacar eles. Eles podem ficar em perigo. Nasce logo, gente. Por sinal, o nome dos dois dragões vai ser vocês que vão escolher nos comentários. Pode ser o último episódio? Pode. Mas eu vou pegar dois comentários, o que tiver mais curtidas, vou colocar o nome dos dragões e vai ficar eternizado na história do canal. Nasceu o primeiro! Nasceu o segundo! Iou! Sobe aí, sobe aí, mano, apenas, se separem, eu quero alimentar vocês, tá, primeiro esse daqui, ó, esse daqui é um dragão macho e esse daqui também, bom, agora sim eu posso dizer com certeza, finalizamos Minecraft Medieval da melhor forma possível, não com um, mas com dois dragões roxos elétricos, lindos e incríveis que são nossos filhinhos, comentem o nome deles e muito obrigado por ter visto essa série, agora clique aqui para ver uma nova. Yo!